gente resolveu mudar a nossa trajetória da arquitetura para a gastronomia, foi uma coisa muito tranquila, porque como eu sou a primeira geração de brasileiros aqui, a gente veio de uma família toda italiana, eu nasci dentro da cozinha italiana, essa vontade já vinha desperta em mim já há alguns anos. A questão de eu estar fora de Londrina e ter que voltar por consequências familiares, só acendeu essa vontade que a gente tinha de trabalhar com cozinha, trabalhar dentro da gastronomia italiana, trazendo sempre a cultura italiana junto com a gente, já que a gente tem tanto no norte quanto do sul da Itália a nossa ascendência. Então a gente fez um resumo disso tudo e a gente vai passando por cada região da Itália, transmitindo tudo isso através da culinária, né? Então, para nós é um prazer imenso, não foi dificuldade alguma, inclusive foi, como eu acabei de dizer, um prazer a gente poder hoje exercer essa profissão de cozinheiro e tentar, através da culinária, levar um pouco da gastronomia que a gente aprendeu de dentro da nossa casa.